Olá, amigos do YouTube, tudo bem? Tranquilo? Vamos responder uma pergunta aqui bem interessante neste vídeo. E essa pergunta ela veio de Luiz Batista. Olá, Luiz Batista, tudo bem? Tranquilo? A pergunta, meus amigos, do Luiz Batista foi o seguinte: quantas tilápias eu posso criar em uma caixa de 1.000 litros sem oxigenação? É possível? Então deixa eu aproveitar aí para fazer então esta resposta. Pessoal, para gente que já é piscicultor aí há um bom tempo, né? É, nós sabemos direitinho essa resposta aí, mas ela tem sido muito frequente no meu canal, as pessoas tentando criar peixes numa caixa d'água, ou seja, coloca a caixa, né? Coloca a água da torneira e coloca o peixe, tá? E aí o que acontece, né? Acontece que vai perder aí 100% dos seus peixes, né? E aí então as pessoas realmente estão perdendo os seus peixes. Já não é nenhuma nem duas pessoas que já entraram em contato comigo a esse respeito. Então eu resolvi fazer um vídeo para fazer assim uma explicação assim um pouquinho mais detalhada. Então, pessoal, é o seguinte, não tem como você, por exemplo, montar uma caixa d'água, colocar água da torneira do rio, né, seja de onde for, de açude, de Minas, na caixa e colocar os peixes. Por que é que eles morrem? Tá? A maioria deles, alguns ainda toleram alguns dias, mas a maioria com 3 dias eles morrem ou antes ou de um dia para outro, dependendo aí do tamanho, tá? Por que é que eles morrem? Ó, a pergunta interessante, né? Por que que eles morrem? Então, pessoal, olha, quando o peixe ele faz o cocô do peixe, ele elimina amônia, tá? E essa amônia em grande quantidade ela vai se tornar tóxica, tá? E o peixe acaba morrendo por intoxicação por amônia. Por isso que é feito todo esse sistema que vocês estão vendo aí. Decantador, sistema de filtragem, o ciclo biológico por 30 dias, tá? Circulação da água dentro da caixa, como vocês estão vendo aí nas minhas caixas. Tá, a água circulando. Então todo esse processo é feito com o objetivo de eliminar a amônia, tá? Tem que ter o controle do pH, um ciclo biológico eficiente, tá? Tudo isso aí conta muito no sistema. Por isso que tem, olha, todo esse trabalho aí que vocês estão vendo aí que nós fazemos, tá? Cada um monta da sua maneira, né? E o importante é que o resultado final ele seja satisfatório. Mas eu quero aproveitar o vídeo também e a pergunta, né, que já que não vai ter circulação, né, de oxigênio na caixa, eu quero aproveitar também e dizer para vocês se questão da falta de energia, pessoal, tá? Então também me chega muitas perguntas no canal sobre a questão de falta de energia. O meu sistema, tá, com 80 peixes, eu já fiquei 8 horas... que acabou a energia na minha casa, com 8 horas, 80 peixes na caixa e não tive perigo de perder nenhum peixe, tá? Então, se você manter uma boa oxigenação no seu sistema constante, se faltar energia, você pode ficar tranquilo, tá? Não vai ter risco de você perder os seus peixes. Eles resistem muito bem. Peixes menores, com a faixa aí de 200, né, 200 gramas, já ficaram comigo até 16 horas sem energia, tá? Então eu quero dizer para vocês o seguinte, então na questão da biologia, a circulação de água, tudo funcionando direitinho, se faltar energia, você pode ficar tranquilo. Agora, criar peixe na caixa d'água sem oxigenação nenhuma e colocar o peixe ali, esperando que ele se desenvolva aí e dê um resultado benéfico e satisfatório, tá? Isso você pode esquecer, tá bom? Esperamos ter dado um recado aí para Luiz Batista, tá? Se você não se inscreveu no canal aí, se inscreva. Não deixe de deixar o seu like, tá? Para fortalecer o nosso canal. E
até o próximo vídeo aí, beleza?